saiu de casa. Dá licença, porque nesse balanço de blues bossa está chegando mais um Terra Canção aqui na nossa É Paraná. E como de praxe, eu saio apresentando os meus parceiros de programa ali na Gaita Ponto Manchinha. Na percuteria, Denis Mariano. Na viola caipira, o nosso diretor musical, Dugo Mir. E você está percebendo, estamos cheios de auxílios luxuosos. Mas eu vou deixar para apresentar esse povo todo durante o programa, que vai receber aqui hoje José Navarro e Matheus, e depois a volta ao programa de Lídia Brandão e sua banda. Enquanto isso, a gente curte esse clima e volta já já. Quem dera eu pudesse cantar um fado, uma canção de esperada, aquelas canções do outro lado do mar, daquela gaivota que se foi a voar, daquela melodia que te faz suspirar. Mas eu não sou navegador. E é a canção é quem espera. Pois já deixei de esperar a primavera. É que eu deixei de esperar a primavera. Quem dera eu pudesse cantar um fado, uma canção de esperada, aquelas canções do outro lado do mar, daquela gaivota que se foi a voar, daquela melodia que te faz suspirar. Mas eu não sou navegador. E é a canção é quem espera. Pois já deixei de esperar a primavera. É que eu deixei de esperar a primavera. Que eu deixei esperar a primavera. É que tu vem no verão e o sol e a chuva e o vento e os raios. Bem-vindos ao Terra Canção, José Navarro, tudo bem? Tudo bem. Matheus, bem-vindo. Obrigado. Tudo certo com vocês? Tudo certinho. Muita luta?
Bastante, né? Correndo atrás, né? Pois é. Vocês têm esse trabalho, né, de muitas influências e têm investido mesmo nessa coisa autoral. É a proposição desse encontro musical aí? É, há algum tempo assim a gente já se conhece, né, Matheus? E desde o começo a gente já, dentro dos repertórios não autorais, a gente já colocava as nossas músicas e conversava sobre como fazer melhor o arranjo. E aí a gente começou a apostar mesmo e hoje a gente trabalha bastante com isso mesmo, com a música autoral, né? E como é que funciona, Matheus, essa parceria assim? Seja para compor, seja para definir arranjos, é coletivamente ou um sai na frente? Como é que é? É, a gente compõe junto e também os arranjos faz tudo junto, assim. Desde que a gente se conheceu, a gente começou a tocar música cover, na verdade, e depois a gente descobriu que tinha várias composições autorais. E a partir daí a gente começou a juntar, mesclar, até uma própria música com a outra e tal. Então a gente faz tudo junto mesmo. Matheus, você é natural de onde? Eu sou de Recife, Pernambuco. E? Eu sou de Joinville. De Joinville. E resolveram, conta só um pouquinho, não tinha um projeto Paraná, Nambuco, como é que era? Está certo o nome? Isso. É isso mesmo? Eu vim morar aqui em 2010 e a minha ideia era fazer um projeto que trouxesse músicas do Nordeste para cá e daqui para lá também, misturando o fandango com coco, a macaxeira com ciranda, com tudo. Macaxeira com barreado, sabe? Fazer essa mistureba mesmo. E só que, na verdade, o projeto começou com 4 pessoas, eu, Zé e mais 2. Só que daí não deu para continuar. Aí agora estão eu e Zé e mais outras 2 pessoas. Quem são as 2 pessoas? Vamos citar. Isso é o Fred Pedrosa, que toca baixo, que tocava no Jazz Cigano, e o Bruno Klammer, que toca percussão. Daí a gente está tocando o projeto agora com essa mesma ideia de mesclar o sul com o norte do Brasil, fandango com coco, isso aí. Que maravilha! E você, de Joinville, traz uma outra sonoridade ou está embarcando nessa também? Não, na verdade, eu vim de Joinville há muito tempo, né? Então, eu cheguei em Curitiba, tinha 8 anos. Mas eu aprendi música aqui, então dá para dizer que a minha música é daqui, né? Olha, e uma curiosidade, né? Você veio para Curitiba para fazer o curso de musicoterapia ou não? Veio antes? Não, na verdade, eu vim conhecer aqui, só que minha irmã veio morar aqui. Eu me encantei pela cidade, gostei muito. Conheci Ilha do Mel, daí que eu me encantei mais ainda. Daí, quando eu estava em Recife, eu estava pesquisando faculdade de música em Recife, uhum, e em Curitiba. E eu não conhecia, a princípio, o curso de musicoterapia. E achei através do site da Unespar, da FAP. E me encantei com o curso e vim para cá e... Quer dizer, foi mais um motivo, então. Isso, foi mais um motivo. E você, meu querido, é verdade? A tua formação antes de música, o que é, acadêmica? Médico veterinário. Médico veterinário. Uhum. Depois nós vamos falar das suas incursões, sim, aí para o campo, né, da biologia, dessas coisas aí. Isso, tem coisa aí, né? Eu vou pedir licença para vocês, porque eu estou recebendo de volta, bem-vinda... Mais uma vez, essa super cantora aqui, que é a Lídia Brandão. Tudo bem, Lídia? Tudo jóia, graças a Deus. Pois é, já faz o quê? Faz um ano? Quase um ano, né? Um ano que você esteve aqui, né, apresentando um baita trabalho e hoje volta com proposta diferente, porque a gente tem muitas ideias para trocar. E eu vou pedir para você sair reapresentando, porque eles já tiveram da outra vez aqui, né? Sim, já tiveram. Quem é que está com você aqui, então? Hoje quem continua tá comigo, com você, né? Continua comigo o Beto Blues, né, na guitarra, e o Thiago Duarte no contrabaixo. E olha agora, eu já vou pedir para fazer a troca dos bateras hoje aqui. Temos o nosso baterista também, Thiago. Isso, eu vou pedir... Thiagueira Nunes. Vai lá. Registrar esse momento, a chegada do Thiagueira. Tudo bem, Thiagueira? Tudo tranquilo? A última vez ele fez pandeiro com a gente. Exatamente. Né? Mas hoje ele está como um baterista. E na nossa banda, assim, ele faz sempre a bateria mesmo. E olha, que hoje vocês vieram para provocar o programa. Hoje está um show de diversidade, né? Ah. A gente está com esse trabalho um pouquinho mais com pé na raiz, lá nos sons de Recife. E vocês vão trazer, ó, o pessoal de casa, ó, muito swing, com bossa, samba, coisa meio blues. Louco de chique, Lídia Brandão. E o que você tem feito, minha querida? Bom, fora cantar, que isso, né? Tem dado aula? Tenho dado bastante aula, né?
Terminei meu trabalho agora do CD com Cláudio Menandro. Ah, belíssimo! Ficou muito bom, muito excelente. Vamos trazer o Cláudio Menandro. Vamos. Breve aqui para mostrar esse novo trabalho. E a gente está com a captação de um projeto aprovado pela Fundação Cultural também. É um projeto que a gente fez de compositores paranaenses, que inclusive tem uma música sua selecionada, né? Grato! A família agradece. E nós temos esse trabalho assim, de jazz. É com essa formação, inclusive, a gente faz jazz em alguns lugares, né? E música brasileira, bossa, alguns sambas de raiz. Dá para chamar de jazz Brasil isso? Dá para chamar, uma mistura, né? Eu estava vendo, inclusive, no YouTube, um vídeo de uma cantora de jazz, Ella Fitzgerald, e ela mistura bastante, assim, música brasileira. Ela menciona vários compositores brasileiros. A própria Sarah Vaughan. Então, a gente também vai fazer um pouquinho disso misturado. Então, vamos ouvir uma primeira aí? Olha, então a gente vai fazer o seguinte, vamos fechar o bloco com essa, depois a gente volta com prosa e música. O que vai sair agora? Influência do jazz, olha, Carlos Lira. Vamos nessa, Carlos Lira. Se misturando, se modernizando e se perdeu. E o rebolado, cadê, não tem mais? Cadê o gingado que mexe com a gente? Coitado do meu samba, mudou de repente a influência do jazz. Quase que morreu e acaba morrendo, tá quase morrendo e não percebeu que o samba balança de um lado pro outro. O jazz é diferente, pra frente e pra trás. E o samba meio torto, ficou meio torto. A influência do jazz no afro-cubano vai complicando, vai pelo cano, vai, vai entortando, vai sem descanso, vai, sai, cai no balanço. Pobre samba meu, volta lá pro morro e pede socorro onde nasceu. Não ser um samba torto pra frente e pra trás. Vai ter que se virar pra poder se livrar da influência do jazz. Vai ter que se virar pra poder se livrar da influência do jazz.